todos do governo do estado são convidados. Irei convidar o governador. Ano passado ele participou da abertura com a gente. Espero que participe esse ano, que as questões políticas não contaminem o carnaval. A abertura ocorrerá na Praça Castro Alves, no centro. É mais uma ação para fortalecer o carnaval tradicional, o carnaval cultural, o carnaval histórico, o carnaval do centro da cidade. Ocorrerá com as presenças, né, de grandes artistas, da nossa principal estrela, Ivete Sangalo, com Carlinhos Brau, que é um fenômeno, com Baiana Assiste, que é pipoco, uma verdadeira revelação assim, da música, com o Ilê, que esse ano completa 50 anos, com toda a sua história. Carnaval que será transmitido 40 minutos ao vivo para todo o Brasil, a sua abertura, e ali vai estar expostas as belezas do nosso centro histórico, a beleza do nosso carnaval, a força dos nossos artistas. É muito importante para a nossa cidade e eu espero que as autoridades que possam participar, participem, e eu irei convidar todos para participar. Vai ser um trio ou um palanque, prefeito? São quatro trios. Vai ser um encontro de trios, né, que será transmitido ao vivo com as imagens e em determinados momentos os quatro, né, estão juntos ali para, sem sombra de dúvidas, ser o momento de o ápice da abertura do carnaval. Será Castro Alves, Carlos Alves. Gomes da Avenida 7. É ali, a chegada da Avenida 7 com a Carlos Gomes e troncando na Rua Chile, em frente à Praça Castro Alves, ao Glauber Rocha, toda aquela estrutura ali. Vai ter um encontro de trio, prefeito? Encontro de trio. Vai andar? Não, os trios vão estar parados, mas é um encontro dos trios. Depois eles saem desfilando pela Carlos Gomes, sentido Campo Grande.